Senhores vereadores, vereador Adriano, eu vou pedir as imagens, porque eu vou seguir um pouco da fala do vereador Adriano. Quero pedir as imagens do quiosque na frente da Praça da Prefeitura. Nosso pessoal da assessoria já está com as imagens, estava com as imagens prontas. Porque, senhores, aquele quiosque abandonado há um bom tempo, aquele quiosque que já foi, vereador César, assim, posto telefônico, central de informações, depois foi posto da área azul, central de informações também, servia também como central de informações, ele foi fechado, nossa população foi prejudicada e ele continua assim, continua fechado, vereador Marcelo. E não é de hoje, é de muito tempo, desde quando fecharam, que há um apelo por parte da cidade, um apelo por parte dos senhores vereadores, por parte da representação da cidade, para que esse espaço volte a ser utilizado, porque como ele está, ele é totalmente inútil e totalmente prejudicial à própria imagem da cidade. Por isso, vereador Adriano, agora com as imagens que foram produzidas, eu quero reforçar também na minha fala esse espaço. Se faça ali um espaço para atendimento da área azul, se faça um espaço para um centro de atendimento e de orientação aos nossos turistas, faça-se o que quiser ali, mas não se deixe aquele espaço do jeito que está. Por isso eu quero aqui ratificar todas as falas que foram feitas até agora sobre esta situação, que é uma situação que não nos agrada na cidade de Blumenau. Também quero pedir algumas imagens agora para fazer o registro. Eu estive participando de algumas reuniões e fui agora, não marquei hora, vereador Veneza, eu não marquei hora e fui dar uma batida na rua Professor Jacob Neischen. Tá? Dei aquela batida, verifiquei, a obra continua andando, retomaram a obra, uma obra, vereador Marco Antônio, que foi contratada, mal contratada no governo passado. Uma obra, vereador Ivanatis, que eu penso que ela deve estar envolta na Operação Tapete Negro, e agora a obra é retomada, troca-se a empresa, trocam-se os responsáveis pela obra, vereador Mantel. E esperamos, como Vossa Excelência, que aquela obra da rua Professor Jacob Neischen ela seja concluída. Tem mais uma etapa, e o compromisso do governo é fazer esta etapa e já seguir na segunda etapa. E esperamos que dê a resposta para o CODEIC, que não só isto, não só isso, naquela região que com o tanto de recurso que Blumenau tem, o prefeito Napoleão e sua estrutura governamental, pensem e lembrem da Erich Mayer, da Carlos Krieger, da Paulo Zingel e, no mínimo, da Paulo Zingel Filho. Porque aquelas são obras que estão, senhores vereadores, a mais de 3 quilômetros do aeroporto e eles podem executar, não precisam pedir autorização para canoas no Rio Grande do Sul. Agora, vereador César, sim, eu descobri por que não pavimentaram todas aquelas ruas que fazem margem à SC, à rodovia Guilherme Enze. Agora eu descobri por que aquelas ruas nas proximidades do aeroporto não foram pavimentadas. A resposta não veio de Canoas, vereador Mantel. Canoas, no Rio Grande do Sul. Brincadeiras à parte. Quero pedir também as imagens da rua Fritz Spernau. Uma obra, senhores, cantada em versos e prosas, uma obra cujo leito da pista foi quase concluído, mas uma obra que está sendo feita de forma inadequada e se não for cumprida a legislação do município de Blumenau, nós vamos instar os responsáveis. Por quê? Porque no que diz respeito às calçadas, vereador Marcos da Rosa, as calçadas, elas... Parte das calçadas estão sendo executadas. E estranhamente, na frente de algumas... Eu estou agora nas imagens. E estranhamente, na frente de alguns espaços, de alguns, eu diria até, poderosos no município de Blumenau, os passeios não estão acontecendo. Então, eu estou fazendo aqui o registro, primeiro, da retomada da obra da Fritz Spernau e depois da necessidade de pensarmos e de o município pensar em resolver o problema dos passeios quando da execução das obras. Foi o que eu disse. Tem legislação que obriga, e se esta legislação não for cumprida, a partir de agora nós vamos começar a cobrar por aqui e cobrar noutros caminhos essas obras. Para finalizar, eu quero chamar a atenção pela falta de instalação dos controladores, todos os sistemas de controle de velocidade no município de Blumenau. Vereador César, sim, propaganda, as lombadas eletrônicas, as passagens elevadas, as reduções de pistas.
Tudo isso foi propagandeado e o que, que nós temos visto? Praticamente nada. Eu vou usar, estamos usando aqui, se não me falha a memória, estamos usando aqui as imagens, vereador Marcos, da rua que é perto da casa de Vossa Excelência, da rua Alex Bouchard. A rua, uma rua complicada, de trânsito complicado, e é usada aqui como referência pela falta de uma ação definitiva para o problema da alta velocidade também no município de Blumenau, vereador Veneza. E que eu trago à tribuna na tarde de hoje com as preocupações que nós temos trazido desde sempre. Procurando pensar um pouco mais no trânsito, no transporte, mas pensar na mobilidade e acessibilidade. Era isso, por enquanto, na tarde de hoje.